Uau. Vamos aplaudir a Deus de Israel. Renovando as suas forças e prosseguindo. Hoje chegou diretamente de Jerusalém o nosso querido membro do Parlamento de Israel, deputado Roberto Iratov, e a sua tradutora Débora, por favor, que veio aqui. Nós vamos ouvir uma palavra muito especial pelo membro do Parlamento de Israel. Isso é algo inédito, isso é algo maravilhoso. Vamos ouvir o direto do Hebraico para o português. Isso é só uma palma, isso é um Brasil. O Brasil é um estilo. O Brasil é um horizonte para o estilo de 70 anos de Israel. Thank you very much. You can sit. I have a long speech. Muito obrigada, vocês podem sentar porque meu discurso é longo. Shalom, Belo Horizonte. Shalom. Shalom, Brasil. Shalom. Shalom, Yerushalayim. Shalom. בראשית דבריי, אני רוצה להודות לפסטור ג'ן סילבה ולפסטור מרסיו בלדאו על כך שהם הזמינו אותנו לכאן ומארחים אותנו כאן. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à reverenda Jane Silva e ao pastor Márcio Valadão por ter convidado a gente e recebido e nos recebido tão bem aqui nesse Recife. De Jerusalém, quer dizer, é uma cidade completa. Obrigado. E a Deus Baruchu, eles também o último, se o Dino Natnu, é Radmen Zachalem. E também Deus tem muitos nomes na Bíblia e um deles é também Shalem. כאשר אנחנו אומרים תתפללו לשלומה של ירושלים, בעצם אנחנו אומרים תתפללו לשלמותה ולשלומה של ירושלים. Quando nós falamos para rezar pela paz de Jerusalém, nós estamos também falando, vamos rezar para Jerusalém se manter completa, para ela ser uma cidade completa. Bem-vindos.